visita. Onde nós estamos hoje? Roda o mapa. Autódromo de Interlagos. Hoje tem Grande Prêmio Brasil de Fórmula 1. Essa pista aqui são 4,309 km. Você vai aguentar? Vambora. Vambora? Então vambora. Vamos mostrar, vamos. Bem-vindos ao Visita. 3, 2, 1, vai, Carlos! Obrigado, Carla! Eu não botei pneu com chuva, Grenda! Aquele dia vai cansar já já. Que isso, é uma gente? Descidão, gente, aqui, ó. Aqui é o S do Senna. É descida cadeirão, ó. S do Senna, ele que pediu pra fazer esse traçado pra ficar melhor. Ele que pediu pra fazer esse traçado. Vai brincando. Caramba. Fazer esse traçado. Vai brincando. Caramba. Eu quase caio, você viu? Eu derrapei, cara. Os pilotos gostam muito de fazer a pé. Andar pela pista a pé, caminhando pela pista. Porque eles observam se tem lixo na pista, se tem algum qualquer objeto, se tem buraco. Eles analisam a pista a pé. Tudo bem, meninas? Ó, turma da limpeza, ó, vem cá. Eu quero saber o seguinte, o que vocês tanto limpam aqui nessa pista? Lixo, madeira, tudo. Qual é a ordem que vocês têm? Vocês receberam? Limpar. Tudo lindo. Nossa, a corrida continua. Eu estou na frente. Engraçado, quando a gente olha da TV, a gente pensa que é tudo reto, né? É, parece uma planície. É, de reto não tem nada. Ó, isso tudo aqui é subida, tá sentindo? Olha só, você consegue dar a dimensão do quanto a gente já subiu daqui pra lá, ó? Subindo cada vez mais, não para. Eu balancei aí. Eu balancei legal, agora igualzinho ele. Bem, vamos aqui pros boxes. Agora a gente vai nos boxes. Vem, Gleidinha, aqui, Gleidinha. Não, você é campeão, pô. Vamos dar a volta? Você é campeão, pô. Você me enganou. Muito obrigada, hein? Muito obrigada, muito obrigada. Depois de mais de 4 quilômetros pedalando, uma subida daquela, não conseguia nem falar. Cara com quase 2 metros de altura, campeão olímpico, vai pros boxes. Fui campeã sozinha. Qual é a graça disso? Agora vamos sair da chuva, né, gente? Porque o Visitas ainda continua. Tchau. O que que houve? A gente não ia chegar aqui, parceiro. Nós íamos chegar, mas tem que passar o pit stop. Nós íamos chegar aqui? Gente, tem um box aqui, eu tenho que pneu furado. Bora. Vamos lá. Vem. Boa. Você venceu? Venci. Não mostrou o caminho errado, né, Gleguinha? Não. Você fez assim, ó, por ali. Olha lá a Ferrari, ó. Escondendo já o jogo, ó. Olha lá, montando, ó. Aqui tá dando colher de chá pra gente. E a música, a música, a música. É mesmo. Só tem gringo. Olha a música que eles escutam, ó. Aqui, ó. Baiana. Vai lá, como é que é? Não tem que mel, Rapunzel, Rapunzel. Acho que é aquele carro ali? De quem é aquele? Bruno Senna. Ali, ó. Pois é, Bruninho. Carro do Bruno Senna. Lena, outra coisa que me chamou a atenção, ó. Aqui pro leigo. Olha aqui, é liso. Liso, liso, liso. Impressionante. Eu tô vendo as reações do Tandy, que certamente, com certeza, é a reação de você de casa se você estivesse aqui agora. E um dia foi a minha reação. Primeira vez também que eu andei nesse bastidor da Fórmula 1, tudo me impressionava. Tudo eu ficava atenta, tudo me chamava atenção. Ó, por exemplo, já aqui, ó, me chamou a atenção. Como é que um carro de Fórmula 1, ele sai disso aqui, olha lá. E você, aí eu me pergunto, daqui a 4 dias tem que estar pronto. Essa gravação está sendo feita na terça-feira. Na quinta-feira, vocês vão ver, esse espaço aqui vai estar vazio, liberado. O que mais te impressionou? Mas me impressionou a quantidade de gente. Mudou muito, né? Mudou muito. Organização. Olha aí, os pneus todos arrumadinhos. Vamos mostrar. Por que que os pneus ficam assim? Para ficar aquecido? Aquecendo, exatamente. Mantém, isso aqui mantém o pneu aquecido, ó. Aqui a temperatura,
E marca aqui tudinho. Qual é a temperatura ideal para um pneu, você sabe? É a menor ideia, Tandy. A gente pode tentar descobrir. Vamos descobrir? A temperatura ideal do pneu é entre 90 e 100 graus. Essa temperatura é ideal. Quanto mais quente, mais ela adere na pista. Schumacher. Vai lá, não. Eu não consigo falar com ele. Vai lá. Falar com o Schumacher. Hi, Schumacher. No. You cannot? No, we did it. Just one mask? No, we did it in the after press conference. Okay. Aqui, ok. No, you're welcome. Thank you. Aqui é assim, eu tô mostrando pra vocês, porque assim, aqui é tudo muito marcado. Então chega alguém e não deixa falar. E o piloto, ele te ignora, literalmente. Eu tô em estado de choque. Eu podia dar aqui um tapinha no Schumacher, não posso. Não posso falar com ele, dar um abraço nele. Ferrari, você acha que é só carro de Fórmula 1? Olha o nível das bicicletas. Lembra das bicicletas que a gente andou na pista? Olha a bicicleta que os pilotos dão uma voltinha na pista. Felipe Massa. Bacana que ele para. Ó o baixinho. Ó o baixinho, ó o baixinho. Tudo bom? Boa sorte, meu tranquilo? Cara. Tranquilo? Tudo bem? Como é que você tá pra essa corrida daqui? Tô empolgadíssimo. Tomara que a gente consiga fazer um ótimo resultado e o melhor aí do campeonato inteiro. Olha o simulador, que legal. Massa. Deixa eu ver se eu entro. Posso ver se eu entro? Você me permite? O Felipe Massa disse que você não entra num carro de Fórmula 1 de jeito nenhum. A única coisa que vai ser difícil é você entrar no meu carro. É isso que eu te perguntei. Eu não entro de jeito nenhum nesse carro. Com essa perna aqui, não tem como. Massa, eu entro, cara. Não entra não, gente. Vai quebrar a perna, Tandy. Não, tá tranquilo. Pode pilotar assim, passando na reta. Fala, gente. Gente, não vou. Como que eu faço? Eu tenho que entrar reto? Ah, porque aí ele faz. Deixa sozinha dormir. Olha aqui, olha meu dedo, prendeu. Aí. Vettel, bicampeão mundial de Fórmula 1. Garotão, você encontra no meio da rua. Você não diz que esse cara é bicampeão mundial de Fórmula 1, né? Lá, relaxadão, comentando, falando com as pessoas. Sabe o que ele acabou de fazer? Eu e o Tandy andamos de bicicleta, não foi? O Sebastian Vettel, bicampeão mundial de Fórmula 1, fez o mesmo percurso que a gente fez de bicicleta a pé. E tava bem fisicamente, chegou bem. Parece roqueiro, gostei dele, né? Calça de roqueiro. Quem é? Eu não consigo ver quem é. É o Barrichello? Barrichello, é Barrichello. Barrichello? Eu vou chegar nele. Vamos, vem, Glenguinha. Eu não sei se ele vai poder falar agora não, hein? Pode? Ah! Eu tô com receio de me mexer aqui no circuito. Você falou ali dessa coisa, pô, não dá pra pensar ainda pra parar, não dá pra parar. Eu gosto tanto disso aqui, chegar aqui. Eu espero esse momento de chegar aqui no GP de São Paulo, do Brasil. Você tem tomado o seu tempo com esse pensamento desse dia que tá chegando, que tá longe? Não tá na hora de, né, de parar. Tá tão, tá tão no sangue, é tão gostoso. Eu amo tanto essa coisa, eu acho que... As viagens cansativas e tal, mas a hora que eu não vejo a hora de chegar aqui, engatar a primeira e ver o público subindo e já sair pra lá, é um amor muito grande. O meu pensamento é muito focado no positivismo de estar aqui o ano que vem. É nessa atitude que eu tenho que ter e vou ter o meu melhor fim de semana do ano aqui, esse fim de semana. Agora, você sabe que as possibilidades da vida são imensas, então tem que deixar rolar. Eu tô na mão de gente boa e que, se Deus quiser, vai dar certo. Ai, olha, uma escadinha caracol. Isso aqui ninguém viu, eu não sabia também não. Depois de uma corrida, num calor danado, ou debaixo de chuva, subir essa escada aqui cansa, viu? Cansa. Que o diga Senna, né? É, que diga o Senna, imagina a força que ele fez. Não consegui nem levantar o troféu, né? Tandy vai embora, ansioso. Nossa, tem mais escada, minha Nossa Senhora. Vamos que vamos. Olha que bacana. Sabe o que eu lembro daqui? Pega aí no arquivo, 1993, o último pódio do Ayrton Senna aqui em Interlagos, no GP Brasil. Visita. Essa visita foi muito bacana, foi muito legal. E olha só, a Tandy, pessoal de casa,
Olha onde é que eu estou. Lembra quando a gente passou aqui pelo pódio? Tava aquela bagunça danada, muita gente trabalhando. Agora, ele já está aqui prontinho para receber o campeão do GP Brasil. Quem será esse campeão? Quem vai estourar champanhe hoje aqui? Bom, seja lá quem for, certamente ele não vai poder derrapar no S do Senna como eu fiz, né? Aliás, meu Deus do céu, não gosto nem de lembrar disso. Não gosto nem de lembrar desse momento. E o S do Senna foi uma mudança na estrutura do circuito de Interlagos e que foi justamente sugerido pelo Ayrton Senna. Por isso foi batizado de S do Senna. Essa mudança aconteceu na estrutura aqui da pista de Interlagos em 1989. E a primeira corrida, já com o S do Senna, para os pilotos encararem, foi em 1990. Como vocês viram, os pilotos passam pelo S do Senna. Eu quase me estabaquei no S do Senna. E sabe quem mais encarou o S do Senna? Uma galera radical de skate. Tá lá o S do Senna, ó. É no fim da reta. Lá no finzinho começa o S do Senna e a galera encarou. Vamos ver? Loucura labial! É de segunda mão, já teve dono, mas pô, tá super bem conservado. Você pode ver, pô, o estado dos pneus, da máquina. Deixa eu dar uma olhada aqui. Ah, não era você que tava querendo comprar uma Ferrari outro dia? Era eu mesmo, uma Ferrari. Você tem aí pra vender? Ah, ó. Deixa disso, cara. Vende logo essa Ferrari, você nem anda mais nela. Vive parada na garagem. Vai pra onde hoje, depois da corrida? Ah, eu vou pra onde me chamarem. Pra qualquer lugar. Eu já marquei com esses caras da camisa aqui que nós vamos... É, ele já marcou com a gente. É, nós vamos atrás de umas gatinhas. Escuta, Said. Eu já falei pra você, Said. Nós temos muito dinheiro. Você não precisa ficar roubando a toalha da cantina italiana. Ah, mas eu não roubei. Rapaz, há quanto tempo? Ah, eu não tive nenhum do tempo. O cara tá parecendo uma nota de 1000 cruzeiros antiga. Cara, eu ouvi falar que a tua irmã é uma gatinha. Ela é. Dá pra tu me apresentar pra ela? Olha ela aqui. Muito prazer, a senhora prazer. Realmente é uma... Você me leva, dar uma voltinha no seu carro? Levo, claro, depois você deixa tá em casa, fica tranquilo. Mas sai da frente aí, cara. Os caras tão querendo você sair da frente. É mesmo. É, tá atrapalhando. Eu vou liberar o vai lá. Ainda bem que não tem lei seca aqui na corrida, né? Loucura labial! Muito bom, loucura labial, eu adoro. Já pensou dar uma voltinha com o carro do Vettel? Até parece, né, gente? Tá aqui, falamos ao vivo aqui de Interlagos, hoje tem Grande Prêmio do Brasil. E por falar em Vettel, olha o carro dele ali recebendo os últimos ajustes para a prova de logo mais. Vettel, que é o pole position hoje, 15º pole position nessa temporada. Acabou com o recorde que era até então do Nigel Mansell, que eram 14 pole position na mesma temporada. Esse menino que só tem 24 anos, já é bicampeão mundial. E por falar nele, ele já está aqui em Interlagos, chegou agorinha a pouco, como você vai ver aí na imagem. Relaxadão, tranquilão. Esse aí é o Sebastian Vettel, o novo fenômeno da Fórmula 1. É claro que nós, brasileiros, gostaríamos muito que um piloto brasileiro estivesse nessa disputa, estivesse aí brigando, por exemplo, hoje, pelo título da Fórmula 1. Mas também é muito bacana quando a gente acompanha um menino tão jovem, se dando bem, crescendo na profissão que ele escolheu e do jeito que ele é, sempre sorridente. Esse aí é o Vettel. Tá escutando barulho? Tá escutando barulho? Ainda não é do carro de Fórmula 1, não, mas tem carro na pista, ao vivo. Direi que hoje vim tirar Vettel, como é fato. Estamos agora ao vivo aqui escutando o Ronaldo aqui em Interlagos. Ele está dando uma entrevista para a TV italiana. We are live here in Brazil. Thank you. Ronaldo, você esteve em Abu Dhabi, agora está aqui. Você gosta de Fórmula 1? Ah, eu adoro Fórmula 1. Sempre que eu tenho chance de ir, eu acompanho. Eu tive há 2 semanas atrás em Abu Dhabi. Acompanhei um circuito fantástico, uma corrida linda e estou aqui de novo. Você já pilotou? Eu já, inclusive, entrei no carro do Rubinho uma vez, mas acho que não entro mais. Deixa isso para lá, né? Deixa isso para lá, nem precisa mais. Né? Agora, você falou do Rubens Barrichello. O Rubens Barrichello, a gente sabe que está enfrentando aí para... um problema para renovar o contrato, são 19 anos de Fórmula 1, você já passou por isso e vocês são amigos. O que você teria
para dizer para o Rubinho nessa fase, agora que ele está sob pressão, total pressão, corrida aqui no Brasil, terminando a temporada? Dizer que eu estou torcendo muito para ele, torcer para que ele faça uma grande corrida hoje, dizer que a carreira dele foi maravilhosa e que ele é um grande cara, que independente do que aconteça hoje, ele é um vitorioso e que independente do que aconteça hoje, eu vou torcer para que ele continue mais um ano, porque ele ainda tem garra, ele ainda tem vontade de correr e é o que ele gosta de fazer, então eu entendo. Ele não tem dores, então ele vai continuar até quando puder. Eu parei porque eu tinha muitas dores, né? Qual o seu palpite para hoje? Sebastian Vettel, pole position, sai na frente, 15ª vez na temporada. Eu acho que do início ao fim vai chegar, vai ganhar. Mas eu vou torcer muito para os brasileiros. E para o Massa, para o Rubinho, para o Bruno Senna. Façam grandes corridas. E vou torcer muito aí. Agora, você viu hoje de manhã o Nelson Piquet? Bom, antes da corrida, o Nelson Piquet vai dar uma volta com o carro dele, comemorando os 30 anos do primeiro campeonato dele, mundial. E ele deu a volta aqui, aqueceu aqui, aqui em Interlagos, com uma bandeira do Vasco, provocando a torcida do Corinthians aqui em São Paulo, Ronaldo. Tudo vale. O futebol é tão emocionante, tão importante que... Até na Fórmula 1 vale a provocação. Corinthians, campeão hoje? Tomara que seja, vamos torcer. Placar? Qualquer vantagem, qualquer gol a mais que o Figueirense já vai ser importante. Eu acho que o jogo do Rio, entre Vasco e Fluminense, acredito que fique no empate. Se o Corinthians ganhar, se resolve hoje. Você recebeu o convite para ser presidente do comitê da Copa? Não, eu fiquei muito surpreso com toda essa especulação. Até agora nada, vamos ver. Até agora nada? É só especulação? Até agora nada, seria uma honra poder também, logicamente, contribuir com esse projeto maravilhoso que é a Copa do Mundo, mas não teve nada ainda. Você aceitaria se viesse esse convite oficialmente? Não sei falar de hipótese, mas não sei. Certo então, Ronaldo, aproveita esse domingo, porque hoje tem GP Brasil de Fórmula 1 e futebol logo mais. Vamos lá, vamos com tudo. E olha, daqui a pouquinho tem mais Ronaldo no Esporte Espetacular. Falamos aqui ao vivo de Interlagos. Ó. Vai curtir muito. Ele disse que agora, daqui a pouquinho, depois que ele conseguir se livrar aqui das entrevistas, ele vai conversar com Felipe Massa. Ele acabou de chegar com os filhos aqui em Interlagos. Impressionante. Muito legal. Sorrisão, né? O tempo inteiro estampado. Não, o cara, além de ter sido um fenômeno em campo, ele é carismático, espirituoso. Gente boa mesmo, né? É, ele está curtindo agora a Fórmula 1 com a família, conversou com a Glenda agora há pouco, ao vivo em Interlagos. É, foi muito legal o bate-papo. Ele já tinha ido na última corrida em Abu Dhabi e bateu um papinho também com o Bruno Senna. Você é São Paulino? Sou corintiano. Corintiano. Por isso você está assim, então, né? Porque é isso. Corintiano, desde pequeno. Ronaldo, para você um encontro como esse, uma nova geração, um cara que tende a brilhar com um potencial aí de representação do Brasil, como é que foi para você esse encontro? Ah, foi demais, o Bruno é super talentoso, gente boa, querido pra caramba no Brasil inteiro. A gente só deseja muita sorte para você, Bruno, que você brilhe e lembre aí o teu tio, as vitórias que teu tio fez aqui no mundo inteiro, né? Legal. Ô, Tandy, será que já acabou a Copa Porsche, hein? Vamos saber então com o Sérgio Maurício. Sérgio, conta pra gente, como é que tá aí? É isso aí, Tandy, Cris, imagens aéreas de Interlagos. E vamos então mostrar o finalzinho da prova da Copa Porsche. Essa 8ª etapa, penúltima da temporada. A gente está vendo exatamente os líderes da temporada. O Constantino Júnior, carro 00, e o carro no carro número 7 do Clemente Lunardi. Aí na volta número 10, eles começando a abrir a volta 11. E aconteceu o acidente no Laranjinha. Você está vendo o carro 16 aí, do Ezio Vicchiesi. E o acidente que aconteceu no Laranjinha, uma das curvas mais difíceis do calendário da Copa Porsche, uma das mais difíceis dos autódromos do mundo todo, bateu ali atrás o carro número 8 do Guilherme Figueroa. E esse acidente acabou interrompendo a prova. O final da prova aconteceu na volta número 12, você viu que saiu do carro ali o Guilherme Figueroa e o Ezio Vicchiesi acabou tendo que ser retirado pela equipe de resgate. E a vitória ficou com Constantino Júnior, carro 00, ele soma agora 287 pontos contra 255 do Clemente Lunardi. A próxima etapa vai acontecer no dia 9 de dezembro no Autódromo de Interlagos, portanto a vitória do Constantino Júnior, que lidera essa temporada da Copa Porsche.
Vamos acompanhar juntos agora uma época muito legal do Brasil na Fórmula 1. São poucos minutos para acompanhar por uma frestinha o movimento dos olhos. Depois viseira, capacete. Como saber se sentem medo, adrenalina, desespero? Alegria. A única maneira de desvendar o que sente um piloto de Fórmula 1 é escutar. O Bernie cruzou comigo e falou, ó, eu quero conversar com ele. Começou hoje à noite lá no hotel. Me deu o nome do hotel. Eu cheguei lá e ele falou, você quer guiar para a Braba no ano que vem? Eu falei, quero. E é um contrato de 3 anos. Eu falei, tá legal. Então você tem que assinar aqui. Aí me deu, você sabe ler inglês? Eu falei, sei, mas assina o que você quiser. Ele falou, então você tem que falar, eu li e entendi. Eu falei, eu li, entendi, escrevi, assinei. Ele falou, você quer saber quando você vai ganhar, não? Eu falei, não. A Era dos Campeões é um documentário que conta a trajetória dos 3 brasileiros que ganharam os títulos mais importantes do automobilismo. A vida sobre 4 rodas pela voz dos protagonistas. E o meu 4º grande prêmio foi a minha primeira vitória na Fórmula 1. Em Watkins Glen, grande prêmio dos Estados Unidos. A primeira entrevista, eu me lembro que fizeram assim, ah, você, pra quem você dedica o campeonato? Eu dedico pra mim mesmo, pô. Foi o que eu ganhei, pô. Vou dedicar pra quem, pô? Então, em muitos momentos, a vontade, eu tô atrás de alguém, a vontade é passar naquela freada mesmo. E dá. Mas é arriscado. Então, você é obrigado a segurar um pouco. Isso é o que é o mais difícil. São vários pontos de vista, um falando do outro, quer dizer. E como se fosse uma grande sala onde a gente teria reunido o Emerson, o Nelson e o Ayrton e todos os 3 estivessem ali conversando. Um mergulhozinho um pouco dentro da alma desses pilotos e através disso a gente tenta contar a história do Brasil na Fórmula 1. O filme mostra o lado dramático da vida dos pilotos. Eu acho que depois do meu acidente em 87 eu nunca fui a mesma pessoa. Não era o meu piloto, não de vontade, mas de reflexo, de visão, de tudo. Então eu cheguei perto, o carro estava na entrada da curva, deu tempo de eu tirar o pé, começar a frear, e quando eu cheguei perto, eu vi que ele ainda estava com a cabeça mexendo, assim, o carro de cabeça para baixo. Quando eles se confrontam com a morte, é um evento traumático. O Emerson, a gente entrevistando ele 30 anos depois, ele chorou quando lembrou da morte que aconteceu numa das corridas. Então, é provavelmente um pensamento que está ali no fundo da cabeça deles, que eles tentam evitar de ter e que tem eventualmente quando o outro morre. E a única coisa que passou pela minha cabeça é que se o carro não cair nas 4 rodas hoje, eu acho que está tudo acabado para mim. Eu pensei, será que realmente vale a pena fazer tudo isso? E tem os momentos irreverentes também. Muitas das partes que o Piquet fala, eu acho o Piquet muito interessante, muito irreverente e conta muitas coisas que a gente não sabia, assim, sobre a relação dele com o Nigel Mansell. Entrava correndo, saía do carro, parava, entrava correndo no banheiro, e aí botava o macacão, voltava pro carro. Eu falei, mas que diabo, porque, ah, tá com dor de barriga, tá com não sei o quê, não sei o que. Mas não, dor de barriga, ele saiu do banheiro, não tinha cheiro nenhum lá no banheiro, isso, aquilo. Aí eu fui lá no banheiro, tirei o papel higiênico de lá. E fiquei lá olhando de fora. Aí ele veio correndo, né, entrou lá dentro, ficou lá dentro, né, daqui a pouco saiu. Que negócio é esse da dor de barriga aí? Eu já falava, porque não é dor de barriga? Que você entrava e saía. Mas você entrava, tinha diarreia mesmo? Não, tinha diarreia. Eu falei, diarreia como? Porque você limpou como? Porque eu não tinha nem papel higiênico no banheiro, que eu tirei os papel higiênico no banheiro pra saber se você tava se cagando ou não estava se cagando. O lado desconhecido da Fórmula 1 nas palavras de quem fez história no esporte. No 84, o Ayrton ia fazer um teste na Braba, porque ele tava fazendo teste em todas as. Em todas as equipes, estava no mais rápido que os titulares. E o Bernie quis fazer uma aposta comigo. Nós apostamos $100 mil que ele não virava mais rápido que eu. Então ele virou 1,9 segundo, quase 2 segundos mais lento do que eu em Paul Ricard. E ele ficou desesperado, porque todo carro que ele sentava, ele estava virando mais rápido do que os pilotos tradicionais, né?
Hoje em dia, é mais fácil descobrir o que um piloto sente. Yes, boys! Yes, we did it! Mas nada como um bate-papo sem proteção. Ainda bem que estavam sem capacete. Primeiro, ele joga golfe, eu jogo tênis. Segundo, ele gosta de mulher feia, eu gosto de mulher bonita. Terceiro, eu ganhei 3 campeonatos do mundo, ele perdeu 3 já. De volta com o Esporte Espetacular, agora 12:08, horário de Brasília. E daqui a pouquinho, às 14:00, horário de Brasília, tem GP Brasil de Fórmula 1. E olha, os brasileiros não foram mal nos treinos não. Carlos Gil, conta pra gente. Pai e filho comemoram. Numa temporada muito ruim da Williams, o 12º lugar no grid de largada foi suficiente para deixar a família Barrichello com um sorriso de orelha a orelha. E quem sabe garantir ao Rubinho a 20ª temporada na Fórmula 1. Para mim é uma alegria muito grande, coloquei uma ótima volta, acho que não dá para esperar nem por isso, então 12º tem sabor de vitória. Logicamente aquela vitória que não ganha nada, né? A vitória que tem que ser ganha na pista. E que não seja a última vez. Não, e não será, se Deus quiser. E se a família Barrichello ficou feliz, o que dizer da família Senna? Bruno é outro que briga para continuar na Fórmula 1. E mesmo tendo começado a temporada apenas em agosto, quando entrou para substituir Nick Heidfeld na Renault, mostrou que conhece bem o carro que pilota. Vai largar em 9º, logo à frente do heptacampeão mundial Michael Schumacher. E com 7 posições de vantagem para o companheiro de equipe Vitaly Petrov. Deixou a mamãe Viviane Senna e todo o Brasil orgulhosos. A gente sabe que não é fácil fazer esse tempo, foi realmente um mega tempo. Acho que é para dar de presente para os brasileiros aqui pela primeira vez, né? O melhor brasileiro do dia foi Felipe Massa, que ficou com a 7ª colocação. Não era o lugar sonhado no grid, mas não estragou a comemoração pelos 10 anos de Fórmula 1. Teve até bolinho depois do treino. Mas festa mesmo, quem fez de novo foi ele. Em um ano quase perfeito, o alemão Sebastian Vettel bateu um recorde histórico, que já durava 19 anos e pertencia ao inglês Nigel Mansell. Pela 15ª vez, largando na frente. O maior número de pole positions obtidas em uma mesma temporada em todos os tempos. Sempre depois que acabava a transmissão da Fórmula 1, voltava pro estúdio, você lembra disso? Lembro. A gente falava o quê? Quem venceu? Adivinha? Vettel. Eu falava para deixar já filmado e gravado. Deixa gravado, porque ele ganha só tudo. Só deu ele o ano inteiro, né? Mas o fato é que é um cara novo, um ídolo que a gente tá vendo nascer aí e merecedor, né? Merecedor. Porque é um cara humilde, bacana, simpático. Será que você sabe tudo sobre Sebastian Vettel? Se não sabe, vai ver agora com Pedro Bastos. O professor de português foi Rubens Barrichello, mas Sebastian Vettel brinca. Não posso falar tudo que ele me ensinou. O interesse em aprender a nossa língua é só mais um troféu na longa lista desse campeão da simpatia. Tá bom, mano. Tá bom, mano. E quem disse que alemão é sisudo? Esse aí vive escancarando o sorriso. Vettel encontrou a fórmula para mudar a Fórmula 1. Desde a largada, com os capacetes que inventa, até a chegada, com o gesto que a torcida consagrou. O bicampeão mais jovem da história cria tendências e fez a simplicidade virar moda. Nada de desfilar com carrões e lindas mulheres. Vettel não quer saber da vida de celebridade. Eu não me considero uma super estrela, diz ele. Isso é para cantores e artistas famosos. Eu sou apenas um piloto e me sinto feliz por ter realizado o meu sonho. Uma fantasia de criança que começou aos 4 anos, quando o pai, Norbert, um carpinteiro, resolveu dar a ele o primeiro kart de presente. A origem humilde não saiu da cabeça do campeão. Nunca devemos esquecer de onde viemos, diz Vettel, revelando a gratidão pela família e pelas pessoas que se esforçaram em fazer com que a carreira seguisse sempre em frente. Sebastian Vettel conseguiu quase tudo na Fórmula 1 mais cedo do que os outros. E os números impressionantes do piloto ainda não revelam um outro recorde do ser humano. Vettel é um jovem, mas as palavras do campeão têm uma sabedoria que só o tempo costuma trazer. Quando eu pergunto a ele por que não leva a namorada aos autódromos, ele rebate. Você tem namorada? Então por que ela não está aqui? Vettel não quer misturar trabalho com vida pessoal. Prefere ter Hannah, a namorada, feliz em casa, esperando por ele.
ficar preocupado se ela estaria entediada nos boxes. Sem mulher ou família na pista, ele foca 100% no que tem que fazer. E este ano, a concentração precisa ser ainda maior. Com o volante de videogame da Fórmula 1, cada vez mais cheio de botões. Não, fácil. Ele diz que é fácil e compara as várias funções ao painel de um carro de rua, com ar-condicionado, rádio, setas, GPS. Só esqueceu de dizer que faz tudo a mais de 300 por hora. E faz tudo voando. Mais jovem piloto a marcar pontos na Fórmula 1, mais jovem vencedor, mais jovem bicampeão. Além de precoce, Vettel é também recordista de boa memória. Tinha só 3 anos, mas jura que se lembra de algumas imagens da primeira vitória de Ayrton Senna no Brasil, em 91. Meu pai era um fã da Fórmula 1 e antes de torcer para o Schumacher, era um grande admirador do Senna, lembra ele, citando algumas cenas daquela corrida histórica. Lembro que Senna terminou a prova destruído, porque perdeu várias marchas do carro. Mal conseguia levantar o troféu no pódio. Para quem não conheceu o gênio brasileiro nas pistas, ele diz: Senna vai ser sempre lembrado, não só como piloto, mas pela pessoa que era, pelo caráter verdadeiro que tinha. É por isso que as pessoas até hoje o trazem no coração. Vettel herdou de Senna o cuidado com a preparação física. É um atleta no volante. Diz que já jogou futebol, tênis, tênis de mesa e vôlei de praia. No futebol, ele não leva muito jeito. E até me animei para um desafio. Ele pergunta o nome desse jogo no Brasil e eu digo que são vários. Totó, Fla-Flu e em São Paulo, onde ele vai correr, é Pebolim. Brasil contra a Alemanha. Peço desculpas à torcida verde e amarela, mas levei um dos gols mais rápidos da história. Gol. That's how you do, no? Vettel faz o segundo e provoca. Gol. 2-0. Vai ser o placar da Alemanha contra o Brasil na final da Copa de 2014. Eu ainda faço um gol, mas não tem jeito. Este ano, ganhar de Vettel é mesmo missão impossível. Paz nos estádios, independente dessa rivalidade toda, eu acho que é importante isso, exatamente, né? Exatamente. Lembrando que todos os jogos hoje, às 17 horas, horário de Brasília, pela penúltima rodada do Brasileirão. Muitas emoções. E hoje também tem Fórmula 1, né, Tandy? Vamos lá pro Círculo da Fórmula 1 com o mestre Galvão Bueno, minha parceira Glenda. Glendinha. Vem cá, tá chovendo aí? Nós pegamos aquela chuva, né, Glenda? Nós temos 3 minutos e quanto tempo tem a, quanto tempo tem a volta do Piquet, a sonora do Piquet? Fala com a gente aqui, Galvão. Oi, Cris. Oi, Tandy. Vocês descobriram já, né? Contaram pra vocês no ponto, né? Exatamente. Eu saí lá do paddock, lá dos boxes, e vim aqui pra nossa super cabine. Galvão Bueno já está aqui prontinho. Daqui a pouquinho, 2 horas da tarde, horário de Brasília, tem a nossa corrida. E agora? Tem microfone aqui, tem microfone aqui. Tudo bem? Super Galvão, tá bom? Que bom, que honra tê-lo aqui no Esporte Espetacular. Eu que agradeço de receber aqui, onde a gente... é até bom, né, pra gente mostrar, a gente tem muito seu poder. Tem umas coisas aqui, mas olha o que eu tenho de monitores e de coisas todas. Não, isso aqui é um luxo, né? Não, não é todas luxo. Todas as informações. Não, que é isso. Tem todas as informações. A gente tem que buscar um pouquinho de informação, tem que saber as coisas. Tem que... A corrida de Fórmula 1 é mais ou menos como um desfile de escola de samba. Você tem que entender o enredo e tentar ir explicando o que é cada ala, ou seja, por que um está aumentando a velocidade, que horas que ele vai parar, qual é o enredo da corrida, para que as pessoas possam entender. Quantos anos estudando esse enredo da Fórmula 1, Galvão? Estudando esse enredo da Fórmula 1 desde 1975, faz aí a conta. Agora, esse ano, é o 40º Grande Prêmio Brasil de Fórmula 1, eu completo minha 30ª transmissão ao vivo em televisão de Grande Prêmio Brasil. São 30 Parabéns. Anos de Grande Prêmio Brasil. Parabéns. Tendo aqui essa felicidade, porque isso é uma bênção, né? Para quem vive, para quem tem a profissão que nós temos, isso é uma bênção. Vamos falar e da corrida. E pra gente também, vamos falar da corrida, porque é o seguinte, eu lá dos boxes, eu não conseguia ter, eu não tenho essa vista, essa visão. É. E eu tô vendo aqui nuvens pesadas chegando, e você me ensinou, ele me ensinou quando é que chove aqui em Interlagos. É que ontem foi engraçado, porque as equipes que não conhecem tão bem Interlagos diziam assim: Vettel, vai logo para a pista, a chuva está 4 quilômetros. Rosberg, vai logo para a pista, a chuva está 2 quilômetros. Gente, não vai chover.
tá vindo lá da entrada da reta. Chove quando tá escuro aqui no fim da reta, na represa. Então quer dizer que, olha, olhando agora aqui pra frente, aqui pra pista, dando as costas aqui pro nosso telespectador, só um pouquinho. A minha direita, quando a nuvem tá pesada ali... Eu acho que hoje vai chover. E é bom ou é ruim? Isso é bom pra quem? É bom, por exemplo, pro Rubens Barrichello, que é excelente na chuva. Bruno Senna, que ontem conquistou uma façanha largando em nono, é muito rápido na chuva. E é bom até pro Felipe, porque a Ferrari, ela meio que abandonou essa temporada, já tá pensando no carro do ano que vem. Uhum. Ontem eu tive a oportunidade de conversar com todos eles. Estão pensando seriamente no carro do ano que vem. E a chuva pode mudar um pouco as possibilidades. Aí Dono você... Felipe, aí vem eles aí, vem ali o Alguersuário do lado de lá, vem o Felipe ali no meio. O Vettel é o grande favorito? É. Mas McLaren tem um ritmo de corrida muito bom e você quer em casa ver uma corrida de arrepiar? Assim que eu terminei o Jornal Nacional ontem. Torce pra chover. Eita, já bacana. Tô torcendo. Bom, pelo que você me ensinou, tá aqui, ó. Galvão, vamos ver se a gente acerta. Muito obrigada. Boa transmissão, bom trabalho. E boa sorte pros nossos pilotos. Amém. Boa sorte, é isso aí. Bom, disputa aqui, disputa também no futebol, Campeonato Brasileiro pegando fogo. E daqui a pouquinho o Galvão volta aqui com a gente, 2 horas da tarde, horário de Brasília. 1h10. Ah, é 1h10? É. Olha eu passando informação errada, que vergonha. 1h10 da tarde, horário de Brasília, Galvão Bueno, Reginaldo Leme, a Globo com o Grande Prêmio Brasil de Fórmula 1. Galvão, obrigada. Tchau. Uma boa tarde para vocês. Beijo, tchau.